pra você. É vídeo ao primeiro Viana que te pariu. Ah, pneu. Ah, já vi que é cópia. Você copiou lá do Galo Frito, lá, o Pátio que te pariu. É, o primeiro que o Pátio que te pariu já acabou faz anos. Eu não tinha nenhum nome melhor. Se tiver um nome melhor, você põe aí, né? Também o canal é meu, coloca o nome que eu quiser aqui. Vamos direto já. Bom, aqui é tipo, não é vlog, aqui é, vai ter tudo aqui. Você vai ter tudo que você vê no YouTube aí. João Gomes, desafio a chupar limão com sal. Peraí, tem que ver se tem limão aqui nessa fruteira. Isso aqui é limão, né, mano? Sei lá, tá meio sujo, nojento. Vou pegar o sal ali. Mas na moral, não achei sal, cara. É sério, não achei. Eu procurei sal pela casa inteira. Não achei sal, mano. Não sei onde minha mãe pôs essa porra. Minha mãe esconde tudo de mim. Não sei porquê. Eu não faço nada. Eu nunca segurei uma arma branca na mão. Cara, você acredita que eu achei o sal, mano? Mano, o sal tava em cima da pia. Eu não procurei em cima da pia, porque... Ah, o sal... Você tá fazendo o que em cima da pia? E vamos lá, caralho. Aqui, ó, passei o sal. Agora eu vou chupar essa porra. Ah! Nossa, mano, tá, ficou muito pior, velho. Nossa, mano. Nossa, que doido. Então, mais uma vez. Engole. Tá mó zoadão, mano. Pode ter mais um pouco. Vamos lá. Nossa, olha esse desafio, mano. Chupar limão com sal, mano. Tentar mais uma vez. Pô, chega que dá mais não, mano. Tá zoando minha língua, velho. João Akira. Nossa, só tem João aqui, mano. Cara, pula com as duas rodas da bike. Pula uma lombada ou sobe uma calçada com as duas rodas no ar. E não vale arregar, seu preula. Ah, roda o desafio, meu irmão. Bom, galera, eu vou cumprir aqui o desafio do João. Ele me desafiou a pular essa porra aqui. Pular alguma coisa tipo de uma lombada, uma calçada. Não vou lá na rua porque tá um sol do caralho. E arranjei uma sombra aqui pro notebook, cara. Eu vou sair na rua com o notebook. Eu vou ficar filmando aqui. Lá na vila onde eu moro, eu passo um cara aí e levo o notebook embora, mano. Vou tentar aqui, caralho. Desafio é tentar pular isso aqui com a bicicleta. No 3 eu vou, hein, mano. Vamos lá. 1, 2, 3. Ué, mano. Pô, você viu, mano? A bicicleta não veio, pô. Acho que ele quis dizer pular com ele em cima da bicicleta, né? Vai, no 3, hein? 1, 2, 3. Ué, mano, a bicicleta não pulou, cara. É mesmo, a bicicleta não tem vida. Acho que é pra pular, mano. Pra mim erguer a bicicleta no ar, tá ligado? Pô, eu fui lá ver tutorial no YouTube de como faz isso, mano. É... Acho que a minha bicicleta não dá não, mas eu vou tentar. Acho que eu tô ligado, mano. É pra fazer que nem no GTA. O Cid, ele vai lá, mano, e pega lá a bicicleta e pula, tá ligado? Quando você aperta R1, alguma coisa. Aí você solta ele e dá um salto. Vamos ver se agora vai dar certo, cara. Pula, ó. Vou apertar R1, vai pular. Ué, mano, não foi. O que tá acontecendo com essa bicicleta aqui, velho? Deve estar com defeito. Levando a bicicletaria amanhã. Defeito essa porra aqui, velho. Brincadeira, agora eu vou tentar realmente. Mano, esse imbecil aqui, ele perdeu a gravação, o resto da gravação, não sei o que aconteceu. Então eu gravei de novo. Só que esse imbecil esqueceu de ligar o áudio do microfone. Esse filho da puta aí, vocês estão vendo aí? Então... Vai sem áudio mesmo, mas eu vou realmente cumprir o desafio que eu acabei de gravar agora, tá ligado? Então você se liga aí no desafio que eu irei cumprir. Vai lá, vou pegar a bicicleta, tá ligado? Pegar, mano, vou realmente cumprir o desafio agora. Vai lá, eu tenho que pular com as duas rodas no ar. 3, 2, 1. Desafio cumprido, meu irmão. Pode deixar o like aí. Pergunta de Alexia Caroline. Você prefere dia ou a noite? Prefiro a noite. Qual o seu dia da semana favorito? Segunda-feira. Se fosse pra matar alguém, quem você mataria?
algum artista. A pessoa me pergunta uma coisa dessa, que ela quer saber quem que eu quero matar. Se eu quero matar alguém, eu vou matar quem? Quem que eu quero matar, porra? Eu quero matar. Matar. Não, cara, não quero matar ninguém não, você é louco? As perguntas, as ideias. Qual o seu cheiro favorito? Cheiro de pum. O que você gosta de fazer? Estudar. Qual a utilidade dos ratos? Ah, tanto faz, cara. Tipo, se você tiver com fome em algum lugar, tá ligado? Se você estiver preso em algum lugar, se você estiver com fome, aí você pega o rato e manda ele trazer comida pra você. Qual a sua música favorita? Gerrena, do Slipknot. Na verdade, eu tô em dúvida se é Gerrena ou se é Stay Away do Nirvana. Eu tô em dúvida. Qual banda você odeia? Eu não odeio banda nenhuma, só se for Restart mesmo. E aquela luxúria lá. Juan Vlogs TV perguntou, qual sua banda preferida de Deathcore? Suicide Silence. Qual a sua comida favorita? Fast food. O que você gosta de fazer no seu dia a dia? Estudar. Metallica ou Megadeth? Ah, mano, isso é uma pergunta meio óbvia. Lógico que é Megadeth. Tô zoando, cara. Eu não sei, cara. Eu ainda tô em dúvida. Qual o seu youtuber favorito? Favoritos? Eu acho que ele quis dizer favorito. Mas se for favoritos, então, mano, vou pensar aqui. Ó, o Metaleiro, PC Siqueira e o Everson Zóio. Cara, Wagner Jr. perguntou, cara, quem vai assistir até o fim? Puta que pariu, bicho de ser anal. Quer dizer um cu anal, seu filho da puta? Você tá falando palavrão aqui, eu podia denunciar seu comentário, mas... Então, foi só esses desafios? Ha! Eu estou aqui pra falar de uma coisa, velho. Nossa, uma coisa muito irritante, que tá me irritando pra caralho na internet. É esses povo aí, mano. Esses povo, esses bosta aí, caralho, tá ligado? Esses otário aí. Mano, as pessoas estão reclamando de tudo, velho. Reclamando. Reclama se tá bom, reclama se tá ruim. Reclama se tá bom, reclama se tá mal. Reclama se tá alto, reclama se tá baixo. Pô, vai se fuder, mano. Se decide aí. Tá reclamando de tudo, caralho. Reclama se é biscoito, reclama se é bolacha. Mas esquece, caralho. Não é biscoito nem bolacha. É bislacha, tá ligado? Tipo, ontem minha mãe aqui, mano. Minha mãe é uma delas, tá ligado? Ela falou, ô Pedro, vai tomar banho. Eu falei, tô indo. Aí demorei uns 5 minutos. Ela, vai tomar banho lá, caralho. Eu fui tomar banho, o que aconteceu? Aí eu tava tomando banho, ela falou, ô Pedro, para de tomar banho, caralho. Aí eu, oxe, mano, se decide aí, caralho. Até decide, mano. Não é uma coisa ou é outra. Não tem que ter que reclamar de tudo, tá ligado, caralho? Reclama se fala demais, reclama se eu não falo, tomar no cu também. Essa porra, esse mundo aqui, mano. Tomar no cu. Tomar no cu! Caralho! Para de reclamar dessa porra, mano. Vai arranjar o que fazer da vida, mano. Vai tomar no seu cu, tá ligado? Você que faz, você que reclama de tudo, mano. Tomar no seu cu, porra. Vai se fuder, mano. Arranjar o que fazer aí, ficar reclamando de tudo. Nada tem que ficar bom pra você não, mano. Você não merece nada não, você reclama de tudo. Você é um bosta, tá ligado? Você é um bosta, mano. É brincadeira, mano. Não leva mal não. Isso aqui é só pra zoar mesmo, cara. Esse foi o vídeo, se você gostou, você vai deixar like, se você não gostou...